Olá, começa agora o Minuto STJ. E vamos aos destaques? A presidente do STJ, ministra Maria Tereza de Assis Moura, manteve a prisão preventiva de um policial penal acusado de matar um torcedor e deixar outro gravemente ferido após uma partida de futebol no Maracanã em 2023. E a ministra-presidente também negou pedido para libertar um homem preso preventivamente por ter jogado o carro contra três PMs durante abordagem na área central de Brasília. Já o desembargador convocado, Otávio de Almeida Toledo, observou diversas falhas em um reconhecimento fotográfico e declarou nulo o procedimento e, como consequência, absolveu um jovem negro condenado por roubo de carga. Você confere essas e outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. A gente se encontra!